verdade. Logo quando todos pareciam perder as esperanças. Vai, aranha! Peter, vão matar nós dois. Eu vou tirar você dessa. Cuidado! Oi, Parker. Ai, meu Deus, Ed. Meu sentido de aranha está tinindo. E você sabe o que eu estou falando. Podemos resolver de outro jeito. Você tem razão. E se eu humilhar você? Da mesma maneira que você me humilhou. Você lembra? Você lembra do que fez comigo? Me fez perder a minha gata. Agora você vai perder a sua. O que acha disso, Tigrão?